Minha gente, como é que vocês estão? Tá tudo bem aí do outro lado da telinha? Espero muito que sim, que o Senhor abençoe cada um de vocês. Se tu for novo, já se inscreve, ativa o sininho de notificações, compartilha que tu não vai se arrepender, tá certo? Bom, gente, porque eu engordei de novo, né? Eu sou muito fácil, lembrando que o meu organismo, o meu corpo é muito fácil para engordar. Para emagrecer é um pouco mais difícil, eu luto, mas consigo, certo? Bom, gente, como vocês sabem, né? Eu fiz um tratamento e estava tudo bem, graças a Deus, mas começou essas gripes, né? E eu já vou pegando a terceira vez, certo? Porque minha imunidade está muito baixa. Então, devido a isso, eu estava tomando muito comprimido, muito remédio, muita vitamina. E vocês sabem que essas vitaminas engordam. Tem vitaminas que engordam, tem vitaminas que não. Então, eu tô ficando um pouquinho. Eu tô ficando um pouquinho baleia. Mas eu já comecei a fazer meus exercícios. É questão de tempo, né? Questão de um mês, 20 dias no máximo, pra mim voltar ao meu corpo normal. Né? Só se eu não tiver outra recaída assim, né? Não adoecer, aí tome vitamina no rabo. Então eu vou mostrar vocês como tá o meu corpo hoje, né? Dia 9, certo? De janeiro, né? De 2022. Vou mostrar pra ti. Ó, ele tá assim, a barriga tá inchada demais. Mas eu digo a vocês que é por causa dos comprimidos, porque ela tá muito inchada. E uma, minha gente, que eu tenho problema de. Tenho problema de ir no banheiro. Eu não vou assim. Igual como o povo vai, normal, todo dia, bababá. Eu não, eu passo 5 dias, 6 dias, até 9 dias eu passo sem ir no banheiro. Então isso me dificulta a emagrecer também. Mas eu tô pegando firme e forte no, nos exercícios, certo, gente? Vou começar a fazer dieta. Eu tenho que emagrecer. Uma que eu não consigo é ficar gorda, porque eu fico agoniada. Esse aqui meu, ele fica doendo quando eu sento. Porque do que eu sento, a gordura vai e fica assim. Então dói muito, minha gente. Dói muito. Então, se você tá passando pelo mesmo processo que eu, né? Querendo emagrecer. Então, eu vou trazer aqui dietas, mas dietas de pobre, tá, gente? Não é dietas de gente rica, não. Dietas que você pode fazer em casa, né? Não precisa ter dinheiro para fazer. E eu vou começar hoje, certo, gente? Que, como eu disse a vocês, a data, dia 9, certo? Vou começar hoje. E desde então, é cedinho, é de manhã. Vou fazer o meu café com vocês, tá certo? Meu café da manhã. Vai ser bem simples, mas que dá força, né, pra gente e que não engorda, né, minha gente? O principal é esse, que não engorda. E você, quando tá fazendo a dieta, você pode comer de tudo, mas de tudo um pouco. Porque tem gente que faz dieta, não come nada, né? Parece que vai passar fome e a dieta é passar fome. Mas não, gente, a dieta, ela você tem que comer, certo? Para você ter força, né? Para emagrecer. É uma coisa complicada. Mas vamos lá fazer nosso café da manhã, tá certo? Bom, gente, já trouxe vocês aqui para minha cozinha, né? Que vocês conhecem demais. Vou pegar aqui a minha queridinha massa de tapioca, né? Que não pode faltar numa dieta, é massa de tapioca. Bom, gente, eu peguei um ovo aqui. Vamos orar que esse ovo esteja bom. Porque os ovos da Arvi é um milagre você comprar uma bandeja e não ter um teste em podre. Aí eu olho assim por cima. Se ele tá bom, se ele tá rindo, minha filha, porque tudo indica que ele tá.
ovo aqui dentro. Agora a gente vai botar a nossa massa de tapioca. Ó, é uma massa pronta, certo? Eu boto só na geladeira. Aí agora você vai mexer com o ovo. Quem sabe o nome dessa receitinha, bota aqui nos comentários. Gente, essa receitinha, o nome aqui é crepioca. Aqui na minha cidade é crepioca. Não sei na tua. Bom, quando ele tiver bem coisadinho, bem homogêneo, certo? A gente vai jogar um pouquinho de ervas finas. Não é obrigatório, tá certo, gente? É porque eu gosto. E ervas finas ajuda também a emagrecer. E ervas finas é uma coisa muito boa pro seu organismo, certo? É isso aqui, minha gente, que é ervas finas, pra quem não conhece, certo? Ele vem em um pacotinho, mas na tua cidade eu não sei como vai vir, né? Elas são muito cheirosinha, parece um chazinho, mas muito cheirosinha, certo? Bom, gente, agora eu vou pegar uma banana e vou botar lá dentro, certo? E cubinhos, corta em cubinhos e bota lá dentro. Bom, minha gente, agora mexe, fica assim, ó, certo? Tá um pouco claro, né, minha gente? Vocês não tô vendo direito, deixa eu botar vocês aqui pra vocês verem. Ó, fica assim com a banana, certo? Ó. Bom, gente, deixa eu dizer a vocês, essa receita, ela é maravilhosa pra você pôr na sua dieta, porque ela é rica em vitamina, cálcio, certo, gente? Aqui vem a tapioca, aqui vem o ovo, né? Que é muito bom para nossa saúde. Vem a banana, vem as ervas, né? Você pode botar também mais coisas que você quiser, né? Um queijinho para dar um gostinho, dá super certo também. E essa aqui você pode fazer no teu café da manhã, você pode fazer no teu lanche da tarde, na tua janta, certo? Ele tira o seu apetite completamente. Essa receitinha aqui, ela é muito poderosa. Pronto, eu vou comer agora. Ah, só Deus sabe quando é que vai me dar fome, minha gente. Que ela é muito forte mesmo. Então agora vamos botar ela no fogo, certo? Bom, gente, deixa eu mostrar vocês mais de pertinho. Ó, como fica. Certo? Se você quiser botar uma pitadinha de sal, pode colocar, certo? A frigideira já tá aqui esquentando. Não olhe minha frigideira, ela é velhinha assim mesmo. E é só jogar. Pronto, minha gente, quando ela tiver assim, aí a gente vai virar ela, certo? Para assar o outro lado. Gente, cheguei aqui, ó, com meu crepe certo, finish para vocês. Ó, isso aqui é a banana, gente, fica um gosto maravilhoso. Vocês precisam fazer em casa. Se quiser botar sal, pode botar, tá certo? Eu vou botar aqui e vou cortar pra vocês verem. É uma delícia.
Tá vendo aqui a banana derretendo, ó? Derretida. É o queijo, minha filha. É o queijo fino. Então, por isso que eu botei a banana, porque fica um gostinho maravilhoso. Agora vamos experimentar. Maravilhoso. De verdade. Thank you. Vocês precisam fazer. Por quê? Porque assim, eu falando pra vocês, vocês não vão sentir o gosto. Vocês têm que fazer em casa. Super simples, super fácil, né? Querida. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado, tá bom? Entra nessa comigo. Se eu posso, você também pode. É difícil emagrecer, é difícil emagrecer, é difícil fazer dieta. É muito difícil fazer dieta. Mas a gente consegue, tá certo? Força de vontade, perseverança, tudo dá super certo, né? Então já vai começando com essa receitinha, no café da manhã, no almoço, na janta. E amanhã estarei aqui trazendo o meu almoço para vocês, o que eu vou almoçar hoje. Certo, gente? Vou passar aqui tudo que passar comigo, eu vou passar para vocês, certo? O que eu vou fazer na minha dieta, eu vou passar para vocês. Pode ajudar, né? Não custa nada passar o que a gente sabe para as outras pessoas. Um cheiro e até o próximo.